O ministro do Desenvolvimento Regional falou nesta quarta-feira à comissão temporária externa do Senado que acompanha as ações de enfrentamento aos incêndios no Pantanal. Sobre os incêndios que afetaram o Pantanal nos últimos meses. O ministro Rogério Marinho afirmou aos senadores que já liberou quase 47 milhões de reais para ações de combate às queimadas nos dois estados. Foram 20 milhões para despesas com brigadistas, 19 milhões para o ICMBio e 6 milhões de reais para a reconstrução de pontes destruídas. Mas além de apagar o fogo, o ministro defendeu o investimento na prevenção, que permitam que se caso ocorra um problema no futuro, que é natural que aconteça, né? dado a próprias condições climáticas, geográficas, históricas, né? que eles sejam numa proporção muito menor. Entre as medidas a serem adotadas, segundo o Marinho, estão a criação de um programa de revitalização de bacias e proteção das nascentes na região do rio Taquari, no Mato Grosso do Sul, até o fim do ano. São obras e projetos que dizem respeito à questão. Da sustentabilidade, ou seja, da questão da integração das populações ribeirinhas, para que elas, aquelas pessoas que vivem nos perímetros das bacias hidrográficas possam conviver né, de forma sustentável né, com o rio e com seus afluentes.